E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora que chegou a nossa série de Prison Architect. E bem, galera, no último episódio a gente construiu esse bloquinho de cela aqui, que lá vem melhorando um pouco a situação, né? E muita gente vem falando para mim fazer o Corredor da Morte. Calma, galera, eu vou fazer o Corredor da Morte, mas vamos com calma, não tenho muito dinheiro. Eu tenho que tomar cuidado aí com a situation, né? Eu tô vendo aqui, muita gente falou para mim aumentar o tempo de liberdade condicional dos meus prisioneiros para mim ganhar mais dinheiro e tudo mais. A gente tem que tomar cuidado com a taxa de reincidência. Por enquanto, a taxa de reincidência da minha prisão tá 0%, ou seja, totalmente funcional. Todo mundo que tá entrando aqui, eles estão saindo sem nenhuma chance de reincidir. Então a nossa prisão tá fazendo o objetivo dela, que no caso é recuperar aí os prisioneiros. Enfim, galera, só que é o seguinte. Eu não tenho dinheiro para isso, né? Eu não tenho dinheiro para muita coisa, não. Meu orçamento tá quase positivo. Eu acho que depois que esse bloquinho aí ficar de boa mesmo, bandeja, como assim? Eu recebi dinheiro por bandeja? What the hell? Depois que eu fizer esse negócio aqui, né? O esqueminha aqui do mal e tal, a celinha e organizar tudo. Eu acho que a gente vai poder receber mais prisioneiro, aí a gente vai conseguir um orçamento bacana e as coisas vão começar a melhorar, certo? Mas até isso acontecer, eu acho meio difícil. Então, vou ficar na minha, vou ficar de boa, suave, porque, né, eu quero evitar tretas. A gente pelo menos está conseguindo aqui manter um nível de educação bom, né? A galera tá bem concentrado, a concentração da galera tá boa, então eles estão aprendendo bem. Isso é ótimo, porque realmente a gente precisa de aprovar a galera nos programas de reabilitação, né? E as aprovações estão até boas, apesar de que tem algumas aqui. A boa parte dos reprovados, na verdade, não foram porque eles não prestaram atenção, é porque eles faltaram na aula por causa das rebeliões e coisas do tipo, né? Eles ficaram em solitário e tal. Aí acabou perdendo as aulas. Mais ou menos por aí. Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou clonar aqui. Certo? Eu vou construir aqui agora essa parte aqui, né? Desse bloco. Vamos terminar de construir esse bloco aqui, pelo menos, né? Construindo todas essas celas aqui vai ficar tranquilo. Cara, essas celas simples, elas são pouco mais baratas do que as celas boas que eu construí lá em cima. Realmente, velho, compensa mais eu construir aquelas lá do que essas daqui. Mas como o jogo, ele meio que exige, né, que eu tenha celas de pior qualidade para colocar os prisioneiros, então fazer o quê, né? Aquelas lá vão ficar sendo as celas de luxo e essas daqui vão ser a cela rapela, né? Nossa, meu dinheiro quase foi tudo pro saco, quase. Na verdade, eu acho que ele vai tudo pro saco daqui a pouco. Eu preciso ganhar grana, cara. Eu preciso ganhar grana. Ah, enfim, tá bom, tá ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Deixa eu ver aqui os meus. Meu empréstimo já tá no nível muito alto. Acho que eu posso pagar. Ah, mas meu empréstimo é de 500 dólares. Eu não tenho 500 dólares pra pagar o empréstimo. Shit. Preciso de dinheiro, basicamente. Shit. Meu balanço agora tá negativo. Minha pontuação de crédito desce. Preciso de grana, cara. Preciso de grana. Treta. Sem tretas. Por favor. Acho que eu vou fazer um shakedown na noite desse dia aqui, galera. Pra me dar uma limpeza na prisão. Pra depois eu aceitar os novos prisioneiros, certo? Porque senão eu estou sentindo que as coisas não vão dar certo. Entendeu? Vai dar merda. Ó, cartas. Correspondência. Bacana. Ó, a holding cell já tá ficando bem mais vazia, né? O que é bom. Que é muito bom. Mano, olha isso. De vez em quando os caras meio que bugam. Eles ficam, sei lá, ficam meio doidos ali. Eles ficam. Eles não conseguem andar. Parece que eles estão travadão. Aê, maravilha. Conseguimos dinheiros. Dinheiros. Dinheirinhos. Ó, nessa cela aqui tem 14, aqui tem mais 14. Então no total aqui a gente tem 28. Mais 7 vai dar 35. Mais 4, 39.
E mais, deixa eu ver quanto tem aqui. 8. Então, no caso, temos 43 vagas aqui. Só aqui, temos 43, certo? 43 vagas aqui. Aqui, cada uma dessas daqui tem 14, certo? Então, 14, 28, 42, né? É isso mesmo, né? É isso mesmo. 42, é isso, né? Eu estou certo, sim, eu estou certo. Eu tô bugado na matemática, cara. Vamos lá. 42, 56, 60, 60 não, 70, 84, 98. Cara, aqui a gente tem muito, tá? Ok, então a gente sabe que pelo menos uns 150 a gente consegue, tá? Pelo menos uns 150 prisioneiros a gente dá de boa, tá? A gente tá tranquilo. Então, vamos pegar aqui e vamos aceitar. Corredor da Morte, não. Nossa, tem um nível de Corredor da Morte, cara. Depois eu vou aceitar esses safadões aí, véi. Não todos. Vamos com calma. Eu vou aceitar aqui uns 60. Vai dar 60 mil de pagamento, velho. 60 mil assim na mão, ó. Pá! Meu amigo, é grana, viu? É muita grana. Com isso aí, eu acho que vai dar pra terminar de boa essa cela. Além de fazer as reformas necessárias. E vou tentar abrir alguns cursos. Tipo o curso desse aqui que eu preciso, ó. Desse qualificação geral. Talvez eu abra aqui mais uma oficina, né? Até pra aumentar a produção também, pra gente exportar mais. E além disso, a gente pode também começar a pensar num novo bloco de cela, mas não vai ter dinheiro para isso, então já vou tirar o cavalinho da chuva. E deixa eu ver aqui o subsídio. Tá, eu vou tentar. Não vou pagar, não. Eu vou deixar minha produção de crédito subir mais um pouquinho. Ela desceu. E a gente pode fazer um negócio de corredor da morte. Eu tô querendo fazer esse negócio de corredor da morte porque dá muita grana, cara. Querendo ou não, cada cara que chega de corredor da morte é 2.500. E os caras que vão pro corredor da morte, eles não ocupam espaço porque eles vão morrer. Então, tipo assim, eles vão ficar um tempo e vão morrer. Então, eles vão tudo pro saco, né? Eles não vão ficar ocupando espaço na prisão. Eles não precisam de programa de reabilitação, eles não precisam de nada. Eles simplesmente vêm aqui pra morrer. Então, né? Vamos fazer isso. Mas aí eu preciso de fazer a pesquisa, né? Esse que é o esquema. Eu preciso de dinheiro pra fazer a pesquisa. Que no caso é. Ah, não, já tem o Corredor da Morte, diga-se de passagem. Eu tenho essa aqui, né? Redução de responsabilidade de execução. Deixa eu ver aqui. Reduz consideravelmente o número de apelações que o detento tem. Entendi. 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 Aqui, ó, sala de execução. Onde você envia seus detentos para morrerem? Onde a gente coloca isso, hein? Tem que construir essa sala em algum lugar. Vou construir ela aqui, ó. Perto do arsenal. Pode ser. Aí eu construo tipo um mini bloco de cela aqui. Pode ser mesmo. Construo tipo um mini bloco de cela aqui só pra galera que vai ser executado. Tipo, eu construo umas 8 celas no máximo, saca? Pra galera aqui do Corredor da Morte. Aí sim, né? Agora o bagulho vai ficar insano. Aê, meu orçamento ficou positivo, olha que coisa maravilhosa. É porque tem 2 dias. Ó, a gente tá 2 dias sem incidentes, hein? 2 dias sem incidentes, mano. Que conquista. Que conquista. Agora todo mundo tem cama pra dormir, cara. Finalmente. Agora dormir eles não podem reclamar, velho. Que tá todo mundo conseguindo dormir. Apesar de que sempre tem uns dorminhocos que olha lá, velho. Olha o tempo que eles têm pra dormir e mesmo assim eles não conseguem suprir a necessidade de dormir deles. Como eu não sei, parece que o cara tem insônia. Só pode. Porque o cara não consegue, olha lá, ele fica faltando um cantinho ali. A maioria dos caras já tá até de pé, já nem sono mais com tá. Os caras já estão tudo de pé.
Eles vão pra higiene. Eu preciso de colocar um bagulho de chuveiro aqui, não é verdade? Preciso de arrumar esse chuveiro aqui, ó. Verdade, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, já tá pronta já. Então é só. Merda! Tá sem guarda ali, velho. Tá sem guarda ali, velho. Como que eu deixo um lugar sem guarda desse, mano? Ah, vai ser burro, velho. Shit. Eita, não. Rebelião, velho. Vai dar rebelião essa porra aqui. Certeza. E aposto que é a gangue. Treze. Quinze. Vinte. Meu Deus do céu, velho. Não, esse aqui foi falta de atenção minha. Pra caramba, velho. Como é que eu deixei a porra de um local sem guarda, mano? Não prestei atenção. Não prestei atenção, não prestei atenção. Foi falha técnica. Tá, deixa eu colocar mais um chuveiro aqui. Tá tudo indo muito bem, cara. Beleza. Ah, nem viu. Que bosta. Morra uma galera, velho. Tá, chegou uma cacetada de prisioneiro, né, também. Bem, pelo menos agora a gente tem bastante orçamento. A gente pode pegar aqui guardas. Contratar bastante porque a gente tá precisando. As tretas. Agora é de boa pra controlar porque a galera separa, né? Fica cada um em um canto. Ah, que merda, velho. Que merda, cara. Ah, velho. Foi muito vacilo, mano. Agora eu tô com raiva. Contrata mais uns guardas. Mano, contrata 160 guardas, velho. 170, mano, 160 guardas é guarda pra caramba. Tipo assim, é muito guarda mesmo, cara. Se 160 guardas não der conta de resolver os problemas, mano, fudeu. Tá ligado? A gente tem muito mais guarda do que prisioneiro. A gente tem mais que um guarda por prisioneiro. Você tá entendendo isso? Mas eu tive que colocar também, porque eu preciso ficar com os guardas à toa, tá ligado? Uns guardas assim, em folga, pra trocar a roupa dos caras e tal. Fazer o serviço de recepção. Levar os caras pra cela, né? E tudo mais. Então eu gastei uma puta grana só com isso, né? Se eu for pensar. Tá, eu vou fazer o seguinte então. Eu vou terminar essas celas aqui, certo? Ok. Terminar elas aqui. De uma vez. Maravilha. Nossa. É grana, viu, velho? Nu, pensei que ia ser mais barato essa porra. É muita grana, velho. Tá, eu vou colocar aqui chuveiro. Vou colocar as portas. Essas portas aqui eu tenho que deixar elas sempre abertas, tá? Essas portinhas aqui eu tenho que deixar elas abertas. Mano, descarta essa porra dessa luz. Não, descarta não, desmonta, né? Melhor que descartar. Isso, fica aberta. Tá, deixa aí, deixa essa luz aí. Descartando, deixa aí. Pronto, deixa essas porra dessas portas abertas, velho.
Porque aí quem passa do lado de fora tem visão, entendeu? Quando você deixa a porta aberta. Por isso que é bom. Depois eu posso colocar por tempo, mas não. Eu vou deixar sempre três guardas aqui. Deixa sempre três guardas ali mesmo. Tá ótimo. Deixa eu ver os informantes. A gente tem bastante informante ainda. Depois eu vou dar uma chamada neles. Se bem que nem foi as gangues que mataram. As gangues nem estão dando tanto problema assim. As gangues estão até de boa. Pensei que a gente passa mal sofreu por causa de gangue, mas não. Tá tranquilo. Galera na solitária. Cacetada de gente na solitária. Meu. Eu pensei que com o dinheiro que eu ia receber dos prisioneiros, eu ia dar conta de montar a porcaria do negócio de segurança máxima. Mas pelo jeito não vai ter como, né? Pelo jeito não vai ter como, né? Que bosta, cara. É 60 mil, velho. Eu gastei quase tudo em contratando o guarda que eu precisei, né? Vou colocar três guardas ali também naquele chuveiro. Cara, eu não posso deixar nenhum canto sem guarda, tá ligado? Eu vou colocar ali na enfermaria também. Eu não sei nem por que que eu não tenho. Eu tenho que ter, velho. Essas celas aqui estão sem, né? Na verdade, eu vou colocar. Aqui eu não vou colocar tantos, não. Essas celas aqui, ó. Não tem por que eu colocar muitos caras aqui. Eu posso tirar alguns. Eita porra, tá errado aqui. Olha essa mutreta aqui. Vou fazer o seguinte: eu vou arrumar isso aqui direitinho. Colocar a portinha. E tudo mais, para ficar já dividido, porque senão eu tô vendo que vai dar merda também. Tem que tomar cuidado. Evitar o cânico. Ah, todo mundo comeu. Tá, a situação tá. Ah, ok. A situação tá controlada, certo? A situação está controlada. Está tudo tranquilo. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o programa de, entre aspas, ensino médio, né? Pra, ou não. Aí do nu. Mas eu vou colocar assim: apelação corredor da morte. Deixa eu ver. Requer corredor da morte. Liderado por um magistrado de apelação em uma sala de audiência. Assistido por um advogado de apelação, sessão de 4 horas, cada detento requer mesa de visitação, detento está no corredor da morte, pode ser terceirizado, cadeiras, repetitivo, pode ser fora do horário de trabalho, cadeira de professor, estudantes podem ser escoltados por guardas, só podem ser executados a cada 4 dias. Então é só a cada 4 dias. Entendi. Eu vou colocar essa qualificação técnica aqui e essa aprendizagem de captaria. Ainda não temos interessados nesses cursos, mas eu já vou colocar à disposição porque eu preciso, né? Fazer com que a galera crie interesse. Eita, essas salas estão cheias. Preciso construir uma nova. Nova oficina. Verdade, verdade. Preciso construir oficinas. Tá, eu posso aceitar quantos detentos? Véi, eu posso aceitar bastante detento, tá? Acho que eu vou aceitar aqui mais uns 40, certo? Uns 40 detentos. Depois eu vou me preocupar com esse negócio de... Ah, o cara vai me dar. É, eu sei, eu sei. Eu liguei pra morrer, tá? Eu acho que a gente consegue de boa, tá? É, manter o equilíbrio. Caramba, meu fluxo diário foi lá embaixo, velho. Cê é louco! Uia! Meu fluxo diário foi lá embaixo, mano. Tá, mas com esse dinheiro aí que eu vou ganhar dos caras, já vai dar pra manter a estabilidade. Cara, nossa prisão tá.
Tá grande, velho. Tipo assim, ela tá com uma infraestrutura para receber muita gente, tá ligado? Bastante gente mesmo. O problema é que é foda, né, mano? Acho que eu vou construir, sabe o quê? Eu vou construir uma sala de chuveiros pra galera tomar banho aqui no pátio. Exatamente, no pátio, cara. A galera pode ir lá tomar um banho, pá. Porque tem muita gente que não consegue tomar banho no horário de banho, né? Eu tava até falando sobre isso no último episódio, se não me engano. A galera lotou aqui as celas. Já tá tudo lotado. Os caras estão aqui nas celas de. Da Rhodes Cell. Mas os prisioneiros que chegam na prisão, né? Eles vão para essas celas aqui. Pra esse tipo de cela luxuosa aqui. Então tá até de boa. Mas eu vou ter que construir mais desse tipo de cela aqui mesmo. Desse tipo de cela mais fodido. E barato. O que é bom pra mim. É o esquema, cara. Ah, eu falei que eu ia dar um shakedown, é verdade. Vou dar uma limpeza neles aqui agora. Caralho. Olha só o que encontramos. Um túnelzinho. Mas pra onde que o cara tava cavando esse túnel, né? Essa é a grande questão. Não sei. Sinceramente. E eram dois caras cavando junto. Vou tirar aquilo ali já. Como é que eu tiro o túnel? Que eu remover túnel. Era só esses mesmo até agora. Os caras vão ficar meio puto, né? Porque estão sendo revistados sem necessidade, mas enfim, né? Necessito, cara. Essa vistoria aí é necessária. Aí o. Ah, lá, tem uns caras aqui. Aí, ó. Se fudeu, otário, se fudeu. E o pior que. Puta merda, nossa, os meus guardas estão tudo. Estão tudo fazendo revistoria. Nossa. Tomar cuidado. Aí, consegui. Porque eles estavam tudo revistando. Ah, shit. Mesmo assim ainda morreu um. Porque aqui não tem guarda, cara. Ô, bosta, velho. Dois. Velho, não pode morrer mais não, velho. Tá louco, mano. Tá vendo? Vacilagem. É, velho, a prisão agora, ela tá começando a chegar num ponto que ela tá grande. E a gente tem que prestar atenção, tipo, em todo cantinho, tá ligado? A gente não pode deixar nenhum canto, cara. Nenhum. Mano, isso aqui tá virando um açougue, velho. De tanta gente que tá morrendo aqui, velho. Cê é louco, mano. Tá bom. Já fez a revisão. Mesmo assim, ainda tem arma, tá vendo? É foda. Você ter um controle perfeito de armas e drogas na sua prisão é impossível, cara. Não tem como, não. Sem zoeira, pode tirar o cavalinho da chuva que não tem como. Impossível. Tá bom, né? Ok, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. 43 detentos estão bem tratados. As necessidades dos caras estão. Tá bem. Nesse ponto a gente tá bem, entendeu? As necessidades tá sendo feita. A gente tá bem nesse ponto. O que a gente precisa de fazer é ter uma presença aí, né? De guarda melhor, né? Eu tô deixando o cantinho sem guarda, isso aí tá. É isso aí que tá fudendo. É isso aí que tá causando as mortes. Porque os prisioneiros eles podem estar o mais feliz do mundo. Mas, mano, eles têm instinto de matar, velho. É a única explicação. Eles querem matar, tá? Não tem outra explicação, não. Sinceramente.
Então, né? Fazer o quê? Eu preciso de dar um jeito, né? Tá, eu vou construir um chuveiro aqui, certo? Uma salinha de chuveiro mesmo, normal. Eu vou planejar aqui pra a maneira mais melhor aqui, né? Vou colocar esse chuveiro. Acho que é assim, né? A ideia é a gente constrói até aqui assim, tá bom. Eu não vou construir um chuveiro muito grande aqui, certo? É só pra galera que estiver no pátio ou que não deu pra tomar banho durante o período de banho, possa ir tomar banho. Só isso. Mais nada. É, vamos lá. Nossa senhora, juntou já. Juntou uns 50 negros ali já pra construir. Pra construir um negócio. Eu vou construir uma porta de barra mesmo. Construir ali dos dois lados. Maravilha. Daí agora a gente vem. Deixar aberto mesmo, até para ter visão, né? E passa aqui. Prontinho. Isso aqui vai melhorar bastante a nossa os nossos problemas relacionados à higiene, né? Puta que pariu, velho, mais uma morte. Essa foi na cozinha, velho. Essa aí não foi por desatenção, não. Essa aí foi por tretas mesmo. Foi esse cara aqui, ó. Mano, eu vou ter que criar o corredor da morte. Galera, dedo duro, ex-agente da lei. Eu tenho que colocar esses caras que são dedo duro, ex-agente da lei, como regime. Como é que é, né? Preventivo. Esse cara aqui, ele é foda. Extremamente forte, extremamente resistente, extremamente instável, inabalável, destemido, instigador, lutador experiente e membro de gangue. Cara, esse cara aqui é foda. Eu acho que esse era o único ex-agente da lei que a gente tinha, velho. Ah, não, aqui, ó. Ah, não, mas esse aí foi o que morreu. Não tem muitos, cara. Em prisão de segurança máxima, você raramente tem esses caras de ex-agente da lei, ou dedo duro. Você nunca acha esses caras. Enfim, galera, eu acho que eu vou encerrar esse vídeo por aqui. A gente não tá numa situação muito boa, né? Porque a gente só pode perder mais dois caras. E na verdade, o ideal seria não perder nenhum. Mas enfim, a gente já perdeu. Apesar de todas as necessidades, pelo menos as necessidades e o risco de revolta, eu acho que não existe. Porque a gente tá bem nesse ponto, tá? A gente tá conseguindo ali manter as necessidades dos caras boas. É, agora com esse negócio aqui vai melhorar um pouquinho mais, que você pode ver que a higiene tá um pouquinho ruim, né? Mas com esse chuveiro aqui eu acho que vai melhorar um pouquinho mais a situação. É, a gente também pode construir umas mesas pra galera sentar, né? Porque eles precisam de conforto, né? Esse esquema lá de conforto. Tava olhando ali e as mesinhas podem ajudar nisso. Eu vou construir essas mesas logo logo. Mas então é isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, por favor, deixa seu like, adiciona nosso favorito. Não se esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal que tá na descrição. Dicas construtivas e sugestões, deixe nos comentários que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Valeu e até a próxima. Fui.